We had taken the other side of the world by storm, but our old enemies followed. As the Zamorin beat his war drums, Ottomans and Egyptians rallied to him. Their ships were carried over the desert and rebuilt by treacherous Venetians. In India, an unlikely Russian renegade called Malik Ayyaz raised the Muslim armies of Gujarat in defense of the Hindu Zamorin. Gold had truly become more powerful than God. As this coalition of Hindus, Muslims, and Christians descended on us, liars and jackals flocked to the court of King Manuel. They filled his ears with lies that Dom Francisco had betrayed Portugal and convinced the young king to dispatch an armada led by Alfonso de Albuquerque to relieve my captain of the viceroyship. Dom Francisco, however, was in no mood for politics. Tragedy struck off the coast of Chol. In a heroic naval battle, my captain's beloved son, Lourenco, was slain by Amir Hussein, admiral of the Mamluk fleet of Egypt. Though he deeply loved his son, Dom Francisco did not shed tears for his death. In repayment, my captain vowed to shed blood. By order of His Majesty, you are to be relieved as Viceroy of India and return to Portugal for inquiry into your activities in the Indies. Farei-lo correto. Ir-me-ei. Farei-lo-ei. The king does not know the pain of a son's death. Send the priest to Albuquerque's men to promise them God and gold if they follow me. Not even the king will deny me my vengeance. Quais são as ordens? Ao seu dispor. Quais são as ordens? Construir. Ir-me-ei. Correto. Farei. Farei-lo-ei. Sim, sim. Ao seu dispor. Farei-lo-ei. Farei-lo-ei. Correto. Ir-me. Sim. Sim. Ir-me. Ir-me-ei. Ao seu dispor. Quais são as ordens? Quais são as Sim. ordens? Sim. Por Deus. Sim. Correto. Correto. Farei. Ir-me-ei. Avançar! Sim, entendido. Ao seu dispor de ir-me-ei.
sim, farei Ilue. Farei Ilue, sim. Coletar. Farei-lo, sim. Entendido. Coletar. Quais as vossas ordens? Farei correto. Farei, sim. Farei, Lué. Correto, correto. Quais são sim. As ordens? Farei, Lué. Sirve. Sim. Por Deus. Sim. Por Deus. Seu sim, quais são? Sim, sim, sim. Farei.
ao seu destino. Correto. Ir para as ordens. Ir farei o reto. Sim. Farei o reto. Sim. God's grace. Farei o way. Sim. Avançar. Sim. Entendido. Sim. Farei o way. Sim. Ir-me-ei. Ir-me-ei. Farei o way. Correto. Sim. Ir. Sim. Ir-me. Bordei correto. Ir. Farei o seu destino. Sim. Farei. Ir. Ir-me. Ao seu dispor. Ao farei seu dispor. Farei-lo-ei. Farei-lo-ei. Olá! Coletar! Estou pronto! Farei, Luei! Coletar! Farei, farei. Correto, correto. Farei ir, ir. Correto, farei ir, farei. Sim, sim. Ao seu sim, farei. Sim, ir. Sim, sim. Correto, sim. Farei do entendido. Avançar. Sim, sim. Sim, sim. Quais são as ordens? Correto. Ir ao seu dispor. Correto. Sim. Sim. Quais são as ordens? Sim. Avançar. Farei do way. Entendido. Sim. Quais são as ordens? Correto. Ao seu dispor. Eu disse sim. Sim. Farei. Ir. Correto. Farei ir. Pois farei. Sim. Farei. Ao seu dispor. Sim. Farei. Sim. Ei. Ir. Ei. Farei. Farei. As armas. Estou pronto. Construir. Farei do way. Farei do way. Entendido. Sim. Correto. Sim. Sim. Quais são as ordens? Entendido. Sim. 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 Farei do way. Entendido. Sim. Ir-me-ei. Caçar. Construir. Correto. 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 Ir-me-ei. Farei sim. Luei. Correto. Sim. Ir-me-ei. Farei luei. Correto. Sim. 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 Correto. Farei luei. Por Deus. Quais são as ordens? Farei luei. Sim. Ir-me-ei. Correto. Ir-me-ei. Sim. Farei-lo-ei. Construir.
Construir. Caçar. Olá, farei ir-me é caçar. Ir-me-é. Construir. Sim. Construir. Farei-lo-ei. Correto. Sim, coleta. Construir. Construir. Quais as suas intenções? Entendido. Construir. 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 Olá. Construir. Cortar madeira. Construir. Quais as vossas ordens? Farei-lo-ei. Liderar. Farei-lo-ei. Sim. Construir. Farei-lo-ei. Entendido. Construir.
Quais? Olá, as suas ordens? Farei loei. Entendido. Entendido. Construir. Construir. Farei lue. Minerar. Olá. Sim. Construir. Construir. Estou pronto. Entendido. Farei construir. Farei loe. Ir construir. Quais as vossas ordens? Ao seu dispor. Sim. Olá. Entendido. Farei loe. Construir. Sim. Construir. Entendido. Construir. Sim. Entendido. Construir. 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 Entendido. Cortar madeira.
Farei lo è. Construir. Irmi è. Intendido. Sim. Portar la vede. Construir. Sim. Construir. Entendido. Construir, construir, construir. Entendido. Construir, construir. Sim. Construir. Olá. Cortar, cortar madeira. Construir. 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 Quais as vossas ordens? Construir. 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 Sim, entendido. Minerar. Construir. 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 Quais as vossas ordens? Farei-lo cortar madeira. Estou pronto. Quais são as ordens? Sim! Ao seu dispor. Sim! Ir-me-é. Correto. Cortar madeira. Correr. Ir-me. Cortar. Cortar madeira. Farei-lo, ei. Cortar madeira. Avançar. As armas. Sim. Correto. Sim. Ir-me. Correto. Correto.
Entendido. Cortar madeira. Cortar madeira. Correto. Irme. Correto. Irme. Correto. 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 Sim. Farei. Sim, farei. Our brothers and you. We will have little time to defeat him. Entendido. Sim. Construir. Olá. Sim. Sim. Cortar madeira. Construir. Farei-lo-ei. Correto. Entendido. Sim, quais são as vossas ordens? Farei do way. Atacar! Sim, quais são as vossas ordens?
seu dispor. Sim. Quais são as vossas ordens? Entendido. Sim. Farei Luei. Atacar. Sim. Entendido. Ao seu dispor. Sim, entendi. Olá, ir-me-ei. Construir. Sim, passar. Atacar. Parei. Sim.
construir. Ir-me-ei. Construir. Construir. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Quais são as? Quais são as? Ao seu dispor. Farei-lo-ei. Sim. Cortar madeira. Entendi. Cortar madeira. Construir. Entendi. Atacar. Passar-me. Atacar. Sim. Atacar. Avançar. As armas. Ao seu dispor. Entendido. Sim. Sim. Farei-lo-ei. Sim. Entendido. Sim. Farei-lo-ei. Entendido. Ao seu dispor. Sim.
Sim. Farei do way. Sim. Sim. Farei do way. Avançar. Quais são as atacar. Ao seu dispor. Atacar. Avançar. Quais são atacar. Cortar madeira. Farei loe. The Turkish Sultan wishes for more of these pushers to die. He will send them to me. Quais são as vossas avançar sem disparar no vossas ordens. Sim, ao seu as armas. Atacar! Avançar! Sim, entendido. Parei de subir. Parei de subir. As armas! Olá, estou pronto. Não sei. Sim.
Construir. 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 Farei Lue, atacar! Estou pronto! Sim! Sim! Estou pronto! Construir! Construir! Acerba! Estou pronto. Estou pronto. Com detalhes. Sim. Avançar. Avançar. Azar. Quais são? Sim. Avançar. Sim. Ao seu dispor. Atacar. Farei. Quais as vossas ordens? Construir as armas.
Farei lo è. Entendi. Farei lo è. Sim, farei lo è. Entendi. Farei lo è. Avançar, atacar. Entendido, sim. As armas. Avançar. Entendido. Farei lo é. Sim, avançar. Ao seu dispor. As armas! Give him my banner. It is time for me to return home. With his son's death avenged, Don Francisco surrendered the Viceroyship of India and wrote his final chapter. He would not return to his beloved Portugal, landing in southern Africa to collect water. His party was ambushed by the Khoikhoi natives. We found his body on that forsaken white beach. In the 5 years since we departed Lisbon, we followed Dom Francisco to the edge of the earth. We fought ebony-skinned warriors in the jungles and savannas of Africa, battled Mamluk sailors on the decks of galleys heaving in the monsoon waves, and struggled against armies of elephants and camels in the sprawling cities of India. Our caravans had taken us to the distant shores unknown to our ancestors, and awoken Europe to a world beyond our dreams.